No way. No way you're gonna get away. Hi Brasil. Good friends of this guy. You're supposed to start first half. Are you first? Yes. And he went. He took the airport, right? Yeah. Maybe both. You legs. Two legs. My brother. E estamos aqui agora no Meet and Greet com o Arnold, lotado, porque agora voltou, né, a ter bastante gente aqui. Então é muito legal, gente. Pra quem não sabe, no Arnold, no Olímpia, são as únicas competições que tem esse tipo de evento, porque os fãs vêm, tiram foto, a gente traz foto também pra autografar, pra dar pro pessoal. Eles perguntam como tá a preparação, a gente faz várias entrevistas também, conhece, tem bastante contato, então é bem legal esse evento, porque você conhece bastante gente também, tem bastante contato, recebe todo esse carinho de todo mundo antes da competição. É muito gostoso. E a hora passa que você nem vê, né? Eu sempre falo, vou lá, vou ficar uma horinha. Quando eu vejo, eu fiquei mais de 2 horas. Mas é legal. E aí, depois daqui, quais são os planos? E depois daqui, comer e dormir. Amanhã tem feira. Amanhã tem, mas amanhã eu não vou. Tá em preparação. Em preparação. E assim, eu nunca vou para as feiras do Arnold, né? Porque sempre é um dia antes da minha competição. E aí eu descanso, fico só ali focada na preparação, porque amanhã também tem tanning. Então eu tenho tanning de manhã, tanning à tarde, para ir pra querer me ver mais vezes também. E tirar o dia mais pra descansar, porque hoje o dia foi bem corrido, porque teve meet and greet, treino, cardio, foto, vídeo, várias coisas. E aí não parei, e aí amanhã, graças a Deus, tem um dia todo pra descansar. Só pintura, comer, dormir. Cara, nem fudendo, vamos pra cá, falar. Tem que gravar na íntegra. Tá com medo do quê? Ai, cara, eu dei altura, mano. Tem um problema seríssimo. É sério, demais, mano. Sai fora, cara. Pegar você no pé. iFood! Isa Pessini, seu pedido chegou. iFood! É quem que pediu iFood? Oh, quem que queria, hein? Qual era seu pedido mesmo? Ah, foi um hambúrguer. Caralho. Mas o que você pensa em comer após o show? Ah, nossa. Após o show, pós-competição, um pratão assim, tipo, sem pesar. De arroz, carne, sei lá, legumes. Aí todo mundo sente falta do nosso arroz com feijão do Brasil, quando fica muito tempo pra cá, né, não? Mas assim, eu não sou... Engraçado é que assim, eu não sou fã de carne. Carne vermelha. Eu não ligo. Mas eu tô com vontade, eu acho que é porque eu tô vendo o Eric comer. E eu só tô com na tilápia, sabe? Sentir vontade de comer outra coisa, assim. Vocês querem entrar? Bora! Tá bagunçado. Cabe todo mundo aí? Cabe. É uma baguncinha aqui, né? Parte de atleta. E o café, Isa? Você tá maneirando no café? Porque eu sei que você é doido por café. Eu tô tentando maneirar porque eu tô com menos água, né? Mas aí o que eu tinha de água hoje eu bebi de café. É nada, sério? 500ml. Bebi Meu de café. Deus. E amanhã, como é que você vai fazer a parada da água também? Pouquinho? É bem pouquinho. Mas pra engolir o comprimido, sim. Mas sim, o Panain, ele falou. Não, se você ficar com sede, bebe um pouquinho. Mas como eu tô bem tranquila no quarto, não tô fazendo nada, então... Descansou o dia inteiro hoje? É. Aí eu descansei, acordei 4 horas, comi, dormi. Aí fui ver ele, aí voltei, comi, dormi. Tá desse jeito, porque... Já deu uma volta na feira hoje, nem apareceu? Não. Eu queria ir, mas só descansar, não tem como. Só descansar. E como é que você tá fazendo a dieta? A dieta hoje, na verdade eu fiz quase todas as minhas refeições, né? Acordei 4 horas da manhã. Então não mudou, não teve carb up ou refeição livre ou alguma coisa assim. Então foi a mesma coisa, café da manhã, aveia, clara, ovo inteiro. Aí depois foi 70 gramas de arroz, tilápia, que já era o que eu tava comendo. Aí depois 70 gramas de arroz, tilápia. Aí depois 20 gramas de amêndoas, tilápia. E aí a próxima, que é a quinta, ele veio aqui no meu quarto, quase agora, e aí ia ser só tilápia. Aí ele falou pra colocar mais 70 de arroz e tilápia, e aí depois a última é normal, que é clara e abacate. Qual foi o feedback do Panain nessa preparação? Aí ele gostou muito, assim, principalmente, ele tá com medo, não, ele tava com medo de entrar muito vazia. E aí o que a gente fez agora foi segurar, pra segurar e não entrar vazia, igual no Olímpia que eles falaram, né? Que eu tava um pouco magra e tudo. E aí, isso que ele tá cuidando toda hora. Né? Por isso ele veio aqui e me olhou e falou, olha, já
já coloca mais um pouquinho de carbo pra dar mais uma segurada. Porque de hoje pra amanhã pode mudar mais. Até porque hoje é menos água ainda. Então ele tá controlando, assim, ele veio, ele tava na feira, aí ele passou aqui, eu tava dormindo, aí ele, oxe, dormi uma hora dessa, mas quando é pra dormir, você reclama também. O morador nunca tá satisfeito, né? Aí não tinha nada pra fazer, o Eric foi treinar, eu tava aqui entediada, aí eu peguei e falei, não, vou dar uma volta. Coloquei a jaqueta, o tênis, desci ali no café, andei, voltei. Já dei uma olhada no café, já passou aquela lá, vontade. Foi lá, dei uma olhada nos cafés, fiquei olhando ali que eu posso comer pizza. E vale a pena o café daqui? Não, eu comi pizza. Não, não vale. Não, não vale a pena. Eu vi o stories, ela falando, o café da manhã do Brasil é o melhor, não, café é melhor, de hotel. É o melhor. Ano passado, depois do Arnold, eu desci aqui, eu tava nesse hotel. Eu desci e pedi aquele ovo pochê com arroz, com pãozinho tostado. Gente, mas ficou tão sem graça. Tipo, preferia eu ter pegado uma chapa assim, feito pão. Você fazer do jeito que você gosta. Nossa. E na expectativa de fazer aquele café de vinho. É, eu pensei, né? Mas café da manhã. Gente, café da manhã do Brasil não tem igual, é o melhor. You say in the film that the bodybuilding is the greatest of all sports. Why? It's a great sport because it is not a destructive sport. It's a healthy sport. It's the kind of a sport where you really can train every part of your body and you get mentally in touch with your body very much through bodybuilding, and you get a great relationship between mind and body, which is the ideal thing really, which is something that Plato already said, you know, sound mind, sound body. That's why I think bodybuilding is a very healthy and is the best sport. I've been competing my whole life. Years ago, we were hit with the coronavirus, and we kind of like were only allowed to have 4,000 people here. But we said then, we'll be back, and we are back, ladies and gentlemen, we are back. No palco. Mas agora a maquiagem, daqui a pouco vou lá pro quarto fazer minha próxima refeição. E depois tem pintura, que vai ser a última mão de Tani. E aí ir pro backstage. A gente vai subir bem cedo e pelo jeito tá indo bem rápido todas as categorias. É, porque são poucos atletas, né? 10 atletas. E aí subir no palco, mostrar todo o trabalho que foi feito. E não vejo a hora. Primeiro vai ser as prévias, às 10 horas? É, as prévias começam às 10 e as finais são às 7 da noite. Aí, até umas 11h30 já devo ter descido do palco, ir pro quarto descansar e aí depois esperar até as finais. O que é, Isa? É arroz, pasta de amêndoa pura. E aí eu tinha que comer a pasta de amêndoas e o arroz. E aí o que eu fiz? Eu fiz uma coisinha doce, né? Joguei um pouquinho de stevia e canela. Stevia. Stevia, almond butter. E aí? Sweet. Finalizei já um treino de costas hoje. Ah, você tava treinando? Tava treinando. Terminei. Treino logo cedo, porque hoje em dia vai ser... punk. Aí tem que estar disponível pro que ela precisar, né? Eu falei pra ela. Vou garantir logo o treino, porque aí depois eu fico disponível. Se ela precisar de qualquer coisa, eu tô aqui. Então é isso. Terminando a maquiagem aí. Daqui a pouco é hora.
I never knew love would come and find me one day. Oh, I never knew that you would be the one headed my way. Yeah. Oh, you caught me off guard and you took me back, took me by surprise. Oh, there's so many things that I wanna do. This evening, the conqueror, William Bonas.